semana. Marcou, joga logo. Joga.
Vai. Eu vou lavar. Eu vou levar lá, né? Lá tem que ter carteira agora. Ei, Cai, vai água lá. É a primeira viagem, é? É a primeira viagem? É, só a primeira. Muito.
É morena com banana, também calor. Chegando não. Ele não? Não tá chegando não. Oi? Ele não tá enxergando. Aí. Tomou o caldo. Trabalha a aviação agora, velho. Ei, Maconde, joga o molho pra cá. É. É peixe demais, dá conta, só que são os grandes. Porque eu tô enxergando fora, devolvendo pra natureza. Diabo, eu como é lá no Ceará. Agora, hein?